Wiping the dirt from hands with a frog in the grave. Now what to say? All you know the people, where do they all come from? All you know the people, where do they all belong? I look at all the lonely people. A Câmara de hoje tem a presença de dois grandes músicos aqui da nossa cidade, o Sérgio Wintkar e o Daniel Zuckmann. Sejam bem-vindos ao nosso programa. Obrigado, obrigado. Eles que vão fazer um duo show Poêmicas no dia 17 de novembro no Centro Cultural 25 de julho. Então, quem é Sérgio? Sérgio é um cara legal que gosta de tocar e agradar as pessoas, fazer música. E que toca já há muito tempo, com bandas, faz música clássica, suas próprias composições, gosta muito de tocar Beatles e músicas dos anos 60, 70. E me considero um músico contemporâneo por essa razão. E Daniel? Bom, então eu sou um músico aqui, residente já há um tempinho, né? Comecei a estudar de pequenininho, musicalização, flauta doce, piano. E com o tempo fui aprendendo outros instrumentos, né? E atualmente faço música em Passo Fundo. E toco com diversos grupos, né? Vários estilos. E estamos aí, né? Com essa parceria, fazendo mais um show aí. Como é que surgiu, então, essa parceria? Para o pessoal de casa estar sabendo também. É, a gente até diria qual foi o encontro que a gente teve para isso tudo começar. Eu acho que até o Dani pode resumir isso, né? É, foi curioso, né? Tinha um antigo café, o Tablado, uma vez aqui na cidade, e eu fui para assistir uns amigos que tocavam MPB, que tinha um conjunto na época, fui para assistir. E nesse mesmo bar tava o Serginho com um amigo dele, e eu fui para assistir, mas como os meus amigos me estavam com uma flautinha doce lá, me chamaram para fazer um som junto, né? E eu fui lá, toquei aquela flautinha, daí o Sérgio me chamou lá. Ah, legal, tu toca flauta, pouca gente toca flauta aqui na cidade. Tu sabe quem eu sou? O guitarrista dos Crazy Boys? E eu, piá novo, né? Não sei. Não, mas te conheço. Daí depois, daí ele me convidou, né, pra fazer, então, pra ir conhecer o trabalho dele, as músicas dele. E fui pra casa, daí cheguei e falei com o pai, pá, mas tem um cara, um tal de Serginho Indy, cara aí, né, vai saber quem é o louco. Me chamou, e ele, ah, o Serginho Indy, cara, dos Crazy Boys. Daí eu me liguei, né, daí fui lá, conheci o trabalho dele, já faz o quê, uns 4 anos. Estamos aí, né? Juntos aí. E como é que então surgiu a ideia de fazer esse duo show? Ah, sempre eu tive... Eu não gosto de tocar sozinho. Até posso tocar sozinho, mas eu gosto muito de tocar acompanhado com outros músicos ou fazer parte de um grupo. Então, como já tive outros grupos aqui em Erechim, tipo um deles, Apis Melífera, então, nesse meio tempo, cada um foi para ver a sua vida. E eu continuei fazendo as minhas músicas, mas
Como eu sou um armador do lado orquestra, equipamentos de tipo baixo, bateria, teclado, flauta, sax, guitarra, eu não consigo ficar tocar essas músicas sozinho. Eu sempre preciso de parceria para botar essas músicas, né, no disco ou no palco. E o Daniel é um cara que, por ser um músico que eu admiro muito, multi-instrumentista, esse cara toca de tudo, né? Toca mais que eu, esse menino. Então, o que é? Eu só podia escolher o Dani para tocar minhas músicas. Eu, uma maior satisfação de poder tocar com ele e fazer essa dupla. Então, o que a gente resumiu nesse meio tempo era, como a gente não pode botar uma orquestra no palco, como falei lá na sinopse, se a gente pudesse colocar uma orquestra e tocar tudo ao mesmo tempo, a gente faria, mas a gente só tem duas mãos, né? Ou quatro mãos agora. Então a gente no show, a gente vai fazendo uma divisória, assim, flauta com sax, sax com violão, violão com 12 cordas, piano, canto, né? E o Dani se reveza bastante na flauta, flautinha aquela, né, Dani? A flauta transversa. E a gente faz também o clássico, músicas clássicas minhas e outras interpretações do Dani de Bach, né? Sim. E como é que está a produção para esse show? Quase tudo pronto? Tudo pronto. O repertório já está prontinho, porque as pessoas nos perguntam qual é o estilo de vocês, né? Ou qual é o teu estilo musical? Eu não sei, quando a gente faz de tudo, desde o clássico até o rock, blues, jazz, o que é que você vai dizer que estilo é que você tem? Não sei, a gente... Parece que o estilo é não ter estilo, né? Melhor dizendo assim. Então, a gente procura fazer universalmente dentro desse show a dar uma volta ao mundo nos estilos, tocando até Beatles. E vocês já têm um repertório pronto? Quer tocar um pedacinho pra gente? Vamos tocar mais uma? Uma música do... da autoria de Sérgio agora. Então, essa música, ela é uma música tipo estilo xamânico, mas a gente vai tocar só com dois violões. Thank you.
parabéns. Obrigado. E todas as músicas do repertório são de sua autoria? É, todas as músicas são de minha autoria. Mas os arranjos, parte grande é do Dani. O Dani tem uma característica que eu gosto muito. Eu não ensino as minhas músicas que eu faço para ele. Eu gravo e mostro, dou para ele, e ele vai ouvir. Aí ele vem com a ideia do arranjo, né? Do que fazer dentro da música. Eu não preciso falar nada para ele. Ele acrescenta, ele só acrescenta naquilo que eu faço. Por isso que eu acho que essa dupla vai longe. Com certeza. E teve alguma música em especial que você se baseou em fatos da sua vida ou em alguma experiência? Olha, todas as músicas que eu faço têm um porquê. Nada que eu faço é só por fazer. Porque em si, tudo que a gente faz em letra ou em música, eu acho poesia. Por isso que vem da palavra poêmica, vem muito daquela boemia que a gente diz, não a boemia aquela solitária, é a boêmica antiga. Isso já vem dos anos de 1740 e não sei o quê. Então chamava-se música boêmica. Então eu unia a poesia com essa música boêmica, baseado no barroco, né? E a gente faz os arranjos para trazer para o dia de hoje. E você, Daniel, toca vários instrumentos, então? Isso. E no show é uma coisa curiosa, porque tem mais instrumento no palco do que música, praticamente, e músico, né? Porque a gente tem dois e daí tem guitarra, violões, muitos violões, né? Flauta, saxofone, até cavaquinho, mas num uso diferente do tradicional, né? Uhum. E a ideia, inclusive, era... Uma vez a gente já acabou meio que se estressando com... Meu Deus, quanto equipamento vamos ter que levar? Daí a gente decidiu. Vai ser violão e flauta e voz. Isso, só isso. Daí tá, violão, flauta e voz, e mais um violão. E nada mais. E daí, mais uma guitarra. Não, de repente um podia botar um sax, piano, né? Também. E daí voltou. Que tal agora, você, né, tocar o piano naquela parte? É, mas fica legal. Mas o piano, mas fica legal. Tá vendo? A gente queria fazer a dupla de dois tocando só violão e flauta. Mas não adianta, a gente tem esse lado contemporâneo. O Dani é um cara que está estudando, está fazendo faculdade de música. É um maestro aqui, né? O que, que ele quer? Ele quer tocar todos os instrumentos. Não é? Em vez de ir lá na plateia e dizer, você toca isso, não, ele vai lá e toca todos os instrumentos. Não porque ele quer se exibir, é porque ele sabe tocar mesmo. Sabe tocar. É. Agora nós vamos para o intervalo e você fica com mais um pedacinho da música de Sérgio Wintker e Daniel Zucco. Nós já voltamos. Saúde Não Tem Preço beneficiou 10 milhões de pessoas com remédios de graça para hipertensão, diabetes e agora também para asma. São dias melhores para todos. Dias melhores para sempre. Procure a rede Aqui Tem Farmácia Popular. Ministério da Saúde. Governo Federal. Thank you.
Here comes the sun, do-do-do. Here comes the sun, I say, it's alright. Little daddy, it's been a long, too long winter. Little daddy, it's been like years since it's been here. Here comes the sun, here comes the sun, I say, it's alright. It's been here. Here comes the sun. Here comes the sun. I say, it's alright. It's alright. It's alright. Volta com o Café TV Câmara e hoje o nosso bate-papo é com o Sérgio Wintkar e com o Daniel Zuckmann, que estão contando um pouquinho sobre o Duo Show Poêmicas. Então, Sérgio, houve algum acontecimento que marcou a tua trajetória como músico ou na vida pessoal que tu queira citar pra gente? Nossa, tem muita coisa pra contar. Antes disso, eu quero retificar o que eu falei no bloco anterior, que todas as músicas seriam minhas. Não, não é bem assim, porque a gente vai tocar várias músicas de outros autores. Algumas músicas são minhas. Tá, voltando à pergunta que você me falou, é algum acontecimento que... Isso, que marcou a tua vida, tua trajetória até aqui. Não, eu não estou lembrado assim agora exatamente alguma coisa que marcou assim profundamente, mas eu só sei que o que marcou profundamente para mim foi eu ter tocado os bailes da vida. Isso foi uma grande escola, aprendi muito a lidar com o público, com as pessoas, sentir o coração das pessoas, saber o que elas gostam de ouvir no momento certo. Isso para mim foi uma grande escola. E para você, Daniel? É uma situação parecida, né? Eu já não tinha tanta estrada como o Sérgio, né? Mas o principal é isso que ele disse, né? A gente tá aqui para levar para as pessoas alguma coisa a mais, né? É para elas saírem depois que ouvirem a gente diferente do que elas estavam antes, né? E são essas coisas que acho que mais marcam um músico, né? E Sérgio, você também compõe trilha sonora para teatros e filmes? Como é que é essa experiência? Sim, já faço isso já desde os anos 70. Faço música para, compõe para criança, músicas, cantigas para criança. A gente já fez trilhas sonoras para teatro Guaíra, Curitiba, trilhas sonoras de filmes, que também já foi exibido em Gramado, né? Tipo aquele Come Gente, o primeiro, e outras coisas, freelances por aí, né? E vocês também são professores de instrumentos musicais, é isso? Como é que faz se alguém quiser ter aula com vocês? Exatamente. Eu sou professor de música já há bastante tempo. Ensino violão, guitarra, canto, baixo, teclado. Acho que o Dani também pode falar que ele também é professor, né? Isso. Então, quem tem interesse, por exemplo, em música clássica, em aprender algum instrumento, pode fazer aula então via orquestra. Orquestra de Conselhos de Erechim, que tem ali a sua sede ali no Centro Cultural 25 de Julho, ou comigo, né, dou aulas particulares, assim como o Sérgio, daí entrar em contato com nós, né, e
Falando ali do show e a questão ali da música clássica, eu acho que é uma coisa fundamental para dar certo, assim, eu e o Sérgio, é justamente a música clássica, por causa que o Sérgio tem um grande trabalho também com uma música de estética e que ele se baseou em períodos anteriores, né, com barroco, orquestra de câmara, então, música de câmara. Só para complementar da parceria, né, que talvez uma das coisas que deu a liga foi também não só o rock, o blues, mas a música clássica também, né? Foi essa, de repente, essa mistura que deu a liga da dupla. E como é que vocês definiriam esse encontro de vocês que vai acontecer no dia 17? Como um encontro de gerações ou como um encontro de afinidade? Eu diria que é as duas coisas. A gente tem uma afinidade muito grande em relação à música e amizade também, que a gente, através da música, a gente fez uma amizade muito legal. E é uma coisa interessante, que quando a gente se encontra, parece uma coisa mágica, assim. Simplesmente as coisas saem e a gente nem sabe como aquilo surgiu. Os arranjos, as ideias vão surgindo, de repente ele troca de instrumento, porque o Dani tem uma coisa ali. Ele pega uma música que eu faço ou que a gente toca de um outro autor. Ah, essa aqui eu vou tocar com cavaquinho. Tá, fica legal. No outro ensaio, eu vou tocar essa música com um violão de 12 cordas. Ou com o baixo. E sempre sai legal. Isso eu acho incrível, essa musicalidade. Sempre rola, né? E o que mais me chama a atenção também, talvez vá chamar a atenção das pessoas, como a diferença de idade. Idade física, porque eu ainda sou um garotão, né? Lá aqui dentro eu ainda tenho 15 anos, com aquelas ideias. Né? Também só da amizade, né? Porque é uma afinidade musical, né? Rola, né? Como a gente faz. E isso que é bacana, né? Não tem muitas coisas que... A gente não sofre para ensaiar, é uma diversão, é um divertimento. Acredito, assim, que as pessoas indo lá nos assistir, elas só vão se divertir, porque vão sentir que duas pessoas vão lá com o prazer de tocar, fazer arte, fazer música. E eu acho que só tem a ganhar a Erechim com esse projeto que a gente está fazendo. E como é que está a expectativa, então, para esse grande show que vai ser no dia 17? Tá grande, né? Porque já fazem... Desde que eu conheci o Sérgio, praticamente, que a gente tem a ideia de montar alguma coisa. Então, já tem aí pelo menos uns 4 anos que a gente está montando isso aí. Às vezes vai, não vai, muda a formação do grupo, né? Então, agora, finalmente, então, a gente vai fazer o show, né? E a expectativa é grande. E aonde a gente encontra os ingressos, então? Os ingressos com a gente... No Centro Cultural e numa loja chamada Companhia do Rock, que fica na frente das lojas americanas, do Plaza Imigrante. É, antecipado é R$15, R$25 na hora. Agora então eu deixo o espaço para vocês fazerem os agradecimentos e quiserem convidar o pessoal que está nos assistindo, fica o espaço. Ok, eu vou agradecer profundamente aos nossos patrocinadores pela força e pela confiança que tiveram na gente, ao Paladar, a Confeitaria Paladar, a Eletrônica Cobra, a Jomar Decorações, né? Cortinas, né? Jomar Cortinas. E a Gráfica Traços, isso. Tem que agradecer mesmo, porque não é fácil fazer cultura. Em qualquer lugar, na verdade, é difícil, né? E eles apostaram, então, confiaram na gente. Então ficou o convite para quem quiser assistir no dia 17, agora, no domingo, no Centro Cultural 25 de Julho, às 20h30, às 8h30 da noite, a assistir um pouco desse show que não tem como definir em uma palavra só, né? Tem que ir lá conferir para ver o que é isso aí. Obrigada, então, pela presença de vocês aqui no nosso programa. E o Café TV Câmara termina aqui. Até mais. Ok, a gente convida vocês todos para dia 17, domingo próximo, no Centro Cultural 25 de Julho, nos assistir. Ok? Vi
e deixam marcas na subida pelo vale. Vale corpo quanto pesa, quanto a vida nada vale. Suba o vale pela serra, não importando o que leve, leve tudo que lhe importa, bate o joio, colhe o trigo. Seja um mensageiro alado, sem ligar o que eu lhe digo. Quando todos forem um, saberemos o universo. E ao chegar será amado, e as estrelas até farão serenata ao descansado, tão cansado da subida pelos vales de ilusão.